uma ruína do velho mundo. Pode ter algo de interessante lá dentro. Beleza. O que temos aqui? Essa porta precisa de algum tipo de chave de dados. Será que encontrou uma na ruína? Tem alguns dados aqui. Esses dados têm um código para aquela porta trancada. Mas ainda preciso de uma chave de dados. Uma caixa. Pode ser útil. Preciso achar uma chave para a porta. A ruína continua aqui. Onde isso deve dar? Bom, não dá pra alcançar essa beirada agora. Vou ter que achar outro caminho. Mais iluminado. Lá se vai. Onde será que isso vai dar? Uma chave de dados. Beleza. Vamos ver se a chave serve. Aqui. Essa também precisa de um código. Aqueles dados que eu peguei devem ser úteis.
O que é isso? Vou deixar isso guardado por enquanto. Pode ser útil depois. Sem espaço. Dá pra pegar do depósito depois.